1001 Nail Designers de Sucesso. Oi, meu nome é Tainá, sou de São Paulo e tenho 20 anos, sou casada, tenho um filho de 3 anos, sou manicure há mais de um ano, conheci o trabalho da Lu pelo Face, comecei a pesquisar, me interessei, achei muito bonito e comecei a conhecer melhor a técnica, a querer participar, a querer me desenvolver. E aí eu decidi fazer o curso, já fiz um em turma de Moonstroke e agora consegui, graças a Deus, consegui agora o online. Quero fazer outros, todos que tiver, quero crescer e para mim está sendo um sonho poder participar. Beijo!